Meu nome é Kate Garcia, sou consultora de imagem e estilo e eu queria fazer um depoimento para a Anatex para falar um pouquinho sobre a minha impressão sobre o curso dela, o Insta Negócios. Bom, eu estou fazendo o curso há um tempo, eu falo que eu estou fazendo porque eu não paro de fazer o curso, tá? Sempre, desde que eu comecei a fazer o curso, eu amei o conteúdo porque além de você aprender a mexer de fato no Instagram, você aprende coisas que você pode usar para sua vida, principalmente sobre o marketing, né? E eu fiquei impressionada com o conteúdo. Então, alguns módulos, vira e mexe, eu acabo me logando lá na página dela e refazendo o módulo, porque o conteúdo é realmente muito bom, tem me ajudado muito. Depois que eu fiz, eu acredito que o meu Instagram ficou muito mais profissional. Eu penso muito mais para gerar conteúdo. Às vezes eu deixo de gerar se eu não for oferecer alguma dica ou alguma oportunidade para quem me segue, né? Porque eu acho que é importante a gente pensar nisso. E a Ana me fez pensar dessa forma. Então eu acho que o curso é um investimento para a vida. Vale muito a pena porque você aprende coisas que você não vai usar só no Instagram, que você vai usar no seu negócio mesmo. Principalmente, volto a repetir, sobre o marketing. Então, se você tiver a oportunidade de fazer esse curso, eu acho que vale muito a pena porque mudou a forma de pensar o meu negócio na internet e tem me ajudado a conquistar vários clientes. Inclusive, como eu sou consultora, eu acabo sendo fonte, né, da imprensa, de revistas, de jornais. E muitas mídias me encontram através do meu Instagram, por conta das hashtags, por conta da qualidade das imagens, por conta dos vídeos que eu posto. Então, é muito importante e vai ser muito importante para minha carreira ter feito o Insta Negócios, porque ele foca exatamente no que você precisa, que é mostrar o seu negócio mesmo, né? Então, vale muito a pena. Ana, meu beijo. Meu muito obrigada. Gosto muito de ser sua aluna e o seu curso realmente agregou muita coisa para mim, para minha vida. Obrigada.